Olá pessoal, estou fazendo esse vídeo para mostrar que tem muita gente aí também com esse mesmo problema. O meu tá com esse problema e acabei de resolver. Quando você acelera o carro, por exemplo, uma marcha pesada, ele começa a fazer um barulho como se fosse ferro tremendo, como se fosse dentro da descarga ou aqui dentro do motor, né? Aqui vocês podem ver um Peugeot 2008. Esse problema eu levei meses para descobrir. Mecânicos também não souberam explicar direito. Uns disseram que podia ser aqui o cabeçote, outros disseram que podia ser dentro do motor, ali na parte onde fica o óleo do motor, podia ter alguma coisa folgada. Mas teve um que descobriu que era simplesmente o esticador, essa pecinha aqui. Eu tinha trocado a correia dele por essa 6PK 1070. Ela informa que é para os carros Citroën 1.6. E como o Peugeot e Citroën são o mesmo fabricante, né? Eu coloquei ela. O problema é que quando você coloca essa correia 6PK 1070, vou mostrar aqui. Essa numeração 6PK 1070, esse 1070 significa o tamanho da correia. Vocês ela tem 1,07 m. Quando você coloca aqui, ela fica boa também. O problema é no esticador. Quando se coloca essa correia no esticador, vocês vão, deixa eu focar aqui, vocês vão ver que tem umas marcações aqui, no pino do esticador, tá vendo? Ele tem um limite. Se for uma correia menor, esse pino aqui vai encostar aqui, é capaz até de você nem conseguir encaixar a correia. Mas quando a correia é grande, esse pino ele vem bater aqui, devido à correia ser grande demais e o esticador tá no limite. O meu problema do barulho do carro era esse. Eu tinha colocado essa correia 1070 achando que seria para ele, né? Então esse pino aqui veio bater aqui, e com isso, quando o motor tremia, por exemplo, colocava numa marcha pesada e forçava mesmo o motor, esse esticador ele tremia e começava a bater aqui, esse pino com pino aqui, aí ficava aquele barulho tremendo. Aí o rapaz percebeu, botou uma chave aqui e pediu para eu dar umas aceleradas para ver se o barulho parava. E não é que realmente o barulho parou. Aí ele disse: essa correia aqui não é para ele. Então fui pesquisar na internet, descobri essa daqui, 6PK 1078, a Continental também. Essa é uma correia boa. Ela é a correia elástica 6PK. Coloquei ela, o barulho parou por um tempinho, mas eu percebi também que esse pino da correia do esticador também estava bem no limite aqui, nessa marcação onde está 2 terços. Então significa que a correia também era grande. Como era uma correia
1078, ela é maior do que a 1070. O problema é que ela estica até 1078. Ela é mais curta. Quando ela estica, principalmente quando o motor está bem quente, aí esse pino do esticador vem bater aqui quando o motor está bem quente, ela já esticou no máximo, e com isso fica o mesmo barulho. Eu disse, não é possível que esse barulho venha do motor mesmo. Aí eu digo, vou comprar uma correia menor. Comprei uma menor, 6PK 1060. Essa que é a correta para esse carro, o Peugeot 2008, ano 2016, né? Essa aqui que é a correia. A especificação dela na internet, vocês vão ver que ela é para o Peugeot, especificamente para Peugeot 1060. Coloquei ela, acabei de colocar agora ela, e vejam onde o pino tá do esticador. Tá nas marcações certinha, longe do máximo aqui, e bem longe ainda do limite da correia se esticar. Na marcação certa do esticador. Então tá essas três aqui. Com isso o barulho acabou. Não vou ter mais problema com aquele barulho chato no motor. Ele só aparecia mesmo quando o motor ficava bem quente mesmo. O motor chegava no limite de temperatura alta, né? O barulho aqui começava a incomodar. Pisava no acelerador, aparecia trrr, depois parava. Pisava, trrr, parava. Já tava até com medo que fosse no motor, mas realmente o problema só era isso mesmo. Coisa simples. E resolvemos o problema. É isso aí. Eu tô colocando esse vídeo para ajudar muita gente, que eu vi que no YouTube não tem, e na internet não tem um vídeo falando sobre isso. E eu percebi que tinha pessoas com o mesmo problema que eu acabei descobrindo e estou compartilhando com todos. Um forte abraço.